Fala, folgados! Aqui é o Falcon, mais um Vamos Jogar World of Warcraft. No episódio passado, eu servi de garçom, alimentei os desabrigados e os mendigos com uma sopa que não era minha, não fui eu que fiz. E também não lembro quem fez, não tem importância isso, né? Hoje, eu quero fazer uma masmorra com vocês, pessoal. Eu achei que eu precisava de nível 16, mas vocês falaram aí que não, que eu posso fazer no nível 15. Então eu dei uma olhada aqui no localizador de masmorras e realmente tem 3 disponíveis. Olha só que beleza! Cavernas Ígneas, 15 a 21, Minas Mortas e Caverna Ululante. Ela tá laranja porque ela é meio difícil pro meu nível, tá? Então eles marcam em laranja, amarela, é exatamente pro meu nível. Mas enfim, antes de fazer a masmorra, eu quero terminar uma missão que ficou sem terminar no episódio passado, né? Que é matar os gnolls. Olha só, faltam 3. Então vamos lá, tem 3 aqui na minha frente. Vamos finalizá-los. Toma, seu lixo. Olha só, tô te ajudando, hein, guarda. Toma. Felas da mãe. Vamos lá, tem mais um ali. Morre, garoto. Beleza, 12. Eu tenho que entregar pra quem? Opa, um pernil de carne, carambas. Tenho que entregar aqui na torre mesmo. Na torre da sentinela. Eu tô no morro da sentinela agora. Agora nós vamos entrar na torre da sentinela. Capitão da Nuvem. O que você quer? Beleza, concluir missão. Ele me deu outra missão. Mate Django Pitalgas. 5 místicos pata molhada e 5 capatazes pata molhada. Beleza. Não vou fazer isso agora, pois nós vamos procurar aí um grupo pra fazer a masmorra. Então vamos lá. Localizador. Eu quero fazer Cavernas Ígneas. No próximo episódio nós fazemos aí Minas Mortas. Você deve selecionar uma função. Eu sou DPS. É lógico. Posso também ser o líder do grupo sem problema algum. Vamos ver quanto tempo que vai demorar. Menos de 1 minuto, beleza. Quando aparecer a janelinha aí pra gente entrar na masmorra, eu volto a gravar. Vou sentar do lado aqui dessa bela mulher. Uma Draineia. Draineia não, Drainaia, né? Drainaia monja. Puxa vida. Olá, gostei dos seus pe... vamos esperar a masmorra. Opa, a janelinha apareceu, pessoal. Vamos entrar, então, na caverna. Ahá! Olá pra vocês. Temos aqui um guerreiro, que com certeza é o tanque. Ah, tem 2 missões. Alta feiticeira Arina. Um novo inimigo. Recolha 5 insígnias, beleza. Os xamãs sombrios. Olha, calças azuis. Derrote o xamã sombrio Corantal. Beleza. Tá aí você, cara. Que missão é essa? Me dá a missão logo, meu amigo. Ninguém fica para trás. Resgate 5 patrulheiros. Controle de animais. Mate Adarog e Goela. Adarog e Goela de fogo. Beleza. Simbora. Esperem por mim, malditos. Tem até um portal ali pra... Vento Bravo. Caramba, o que foi isso? Faz tempo que eu não faço essa masmorra. Eu não sei muito bem como que faz, mas tudo bem. Larari. Oh, onde você vai? Toma. Toma. Aí, garoto. Ah, é um paladino. Eu achei que era um guerreiro. Toma. Mil, carambas. 1000 de crítico. Toma. Opa, é pra coletar alguma coisa? Cadê? Insígnia corrompida. Preciso de quantas? Mais 4. Larari. Opa, tem um grupo gigante ali na frente. Simbora. Toma. Uou, já morreu. Vamos matar os cachorros. Subi de nível, beleza. Eu ganho alguma coisa? Render a armadura. Aliás, fender a armadura, né? Isso daqui, na verdade, ele diminui a armadura do inimigo. Isso daqui é um chefão? Tá de brincadeira, acho que não, né? Ah, não. É sim. É o tipo de um chefão. Começa a lançar investida infernal em mim. Por que em mim, filha da mãe? Toma. Morre. Calça de tecido. Não, não preciso. Vou passar aí pro pessoal. Com certeza, essa bichona aqui, quer dizer, não é bichona, né? É sacerdotisa. Tem alguma coisa pra fazer aqui, não? Tem um pedaço de carne ali.
Uhul. Mais uma insígnia. Opa! Olha só, achamos aí um resgatado. Uou, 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 espera por mim aí, seus filhos da mãe. Filhos da... filhos da mãe, não, né? Filhos da mãe. Uou, que é isso, cara? Carambas. Não quero queimar meus pés. Não tenho um alvo. Larari. Caramba, tá muito fácil essa masmorra, hein? Opa, duas insígnias, eu quero. Ah, vamos clicar em ganância. Preciso chegar. Larari, toma. Toma. Preciso de um alvo. Eles morrem muito rápido. Larari, temos um panda aqui também no nosso grupo. Nível 20. Uh! 66 peças de cobre. Será que essa masmorra é muito grande? Uou, o que é aquilo? Tem três aqui. Toma. Toma. Uou, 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 uou. Isso é um chefe? Xamã Sombrio, realmente é um chefe. Toma. Vai morrer, garoto. Eu não tenho nenhuma habilidade ainda pra interromper aí a magia dele. Infelizmente, opa. Não, eu tenho melhor. Vou passar, ganância. A minha capa é muito melhor. Larari. Caramba, é muito fácil essa masmorra, galera. Pelo amor de Deus. Tô achando que eu vou tentar fazer a Ululal. Eu não lembro o nome agora. Alguma coisa Ulalula. A Ulalula. Como que é? Ululante. Olha. Bastilha da Presa Negra. Posso fazer mais uma masmorra. É de nível 16 a 26. Uhul. Toma. Morre, garoto. Caramba. Luvas do macaco. Não. Ganância. Larari, vamos... Uou, que diabos é aquilo, meu amigo? É uma minhoca gigante. Puxa vida, que coisa mais nojenta. Os magos devem adorar aqui essa região, né? Eles vêm aqui só pra ver a minhoca gigante. Ai, ai. Ela tem vida pra caramba. 10 mil. Uou, ela se escondeu. Calma. Cadê ela? Ah, maldita. Toma. Credo. Uou, que é isso, cara? Tem lava pra todo lado. Um vestido de mago. Eu passo. Pelo amor de Deus. Tira esse negócio daqui. Toma. Toma. Estão me ligando, carambas. Eu não vou atender. O som tá muito alto. Peço perdão pra vocês aí, pessoal. Ai, ai. Manto feral. Tá de brincadeira comigo, né? Deixa eu ver quem tá me ligando aqui agora. Não, eu não vou atender, puxa vida. Larari. Eu estou gravando agora, caras. Toma. Calça de malha. Não, tudo ganância. Ganância é quando a gente não precisa do item. Então a gente rola igual as pessoas que clicarem em ganância também, né? Enfim, opa, olha só o tamanho do garoto. Uou. O que é isso aqui no chão? Dá dano? Acho que não. Toma. Uou. A pessoa tá insistindo, hein. Pelo amor de Deus, cara. Eu já terminei? Caramba, um cajado. Que coisa mais afeminada. Sai de mim. Caramba, terminei de fazer já a masmorra. Eu tô achando que faltou fazer missão, hein? Continuar. Concluir missão. Beleza, me dá aqui essas calças. Olha só que belas calças. Vamos dar uma olhada agora na outra. Será que não faltou missão, cara?
Não, não faltou. Ainda subi de nível. Nível 17 agora. Caracas. Foi bem rápido, hein? Será que dá pra fazer mina morta? Então vamos lá. Vamos voltar pra Torre Sentinela, então. Bom, a gente fez aí cavernas ígneas, né? Agora então vou fazer minas mortas. Olha só que beleza. Quanto tempo? Menos de um minuto. Beleza. Quando aparecer a janelinha aí, eu volto a gravar. Larari! Seu escudo é muito feio, meu irmão. Você é feio por completo, pra falar bem a verdade. Olha só como eu sou muito mais bonito que você. Pirius, que nome mais tosco. Caia fora daqui. Finalmente apareceu a janela, pessoal, depois de 23 minutos. Carambas. Falta um DPS confirmar aí a sua presença. Então vamos lá, vamos esperar. Larari, vai logo, cara. É que às vezes a pessoa entra na fila pra entrar aí na masmorra e fica longe do teclado, né? A pessoa vai fazer outra coisa porque às vezes demora demais. Olha só que beleza, faz muito tempo que eu não faço minas mortas, pessoal. Eu não lembro muito bem. Temos um panda monge. Um mago. Sai de mim, cara. Fica longe, hein? Fica longe. Quem que é o... Cadê o tanque? Onde está o tanque? Eu não sei quem está tancando isso daqui, mas tudo bem. Opa, tem missão. Tenente Horatio Lane. Pela honra do rei. A gente tem que matar Falagrum. Tome cuidado. Aceitar, tem mais alguma missão aqui? Não. Tem um relógio. O que é isso daqui, cara? Um alarmobô. Simbora. Opa, já estou avistando. Nomes de inimigos. Cadê o... Quem que tá... É esse cara? Será que é o monge? Eu não sei quem... Quem que... Ah, tá. É o monge, né? É o monge que tá tancando. Toma. Tô achando que eu vou tancar, vai. Simbora, não tem problema. Uhul. Opa. Pó de mineração? O que significa isso? Vamos ver. Larari. Toma. Vamos ver. Opa, caiu alguma coisa. Só tem uma missão nessa masmorra, caramba. Podia ter mais, né, pra eu subir de nível. Larari. Eu nem sei quem tá curando aqui. Vou falar bem a verdade. Eu não sei pra que serve aqueles barris, mas eu tô explodindo todos. Ah, opa, tem uma veia ali de estanho. Vamos voltar. Larari. Opa, puxaram bastante ali na frente. Eu precisava aí de uma habilidade que ataca mais de um inimigo por vez, né? Pelo amor de Deus, matar um por um é sacanagem demais. Toma. Estamos adentrando aqui as minas. Aliás, a mina morta, né? Não sei porque que eles colocaram minas mortas. Isso daqui é uma mina só, não são várias. Opa, tem coisa aqui. Eu não quero um queijo porque eu não gosto de queijo. Queijo azedo, pelo amor de Deus, hein? Toma. Toma, seu ugro. Dá pra ver o cofrinho dele. opa, Falagrum. Ah, olha só o chefe. Ele tem 12 mil de vida. Tá fácil, hein? Simbora. Quero nem saber. Uhul. Eu vou na frente porque o tanque tá demorando demais. Pelo amor de Deus. Toma. Deixa eu diminuir a armadura dele. Pro meu dano ficar maior. Toma. Golpe mortal. Morre, garoto. Carambas. Que isso? Morreu. Não. O que ele tá fazendo? Uou! Caracas, o cara explode. Puxa vida, luvas de tecido de novo, cara. Não cai nada de malha. Tá de sacanagem comigo, né? Concluir missão. Beleza, só isso? Acabou? Ah, não tem problema, vai. Fazer a masmorra em si é bastante experiência também. Larari. Caramba, quantos goblins.
tanque tá quase morrendo. O nosso curador é muito ruim. Quem que tá curando aqui? Ah, é o xamã. É o anã xamã. Aliás, o anão xamã, né? Não anã. Não é uma fêmea. Tem outro chefe. Caramba, o que tá acontecendo aqui? Ah, os macacos estão lançando os picaretas? O que é isso? São macacos escravos. A gente pode soltar esses macacos ou é impressão minha? Carambas. Opa, tem um capataz aqui. Toma. Você vai morrer por fazer os macacos de escravos, sei lá. Tem vários, eu achei que era um chefe, não é não. Tem vários capatazes. Toma. Uhul. Opa, tem um baú lá no fundo. Baú desgastado. Caramba, acertei o macaco sem querer. Perdão, macaco. Tinha que matar o macaco, fazer o quê, né? Toma. Toma. Mata esse macaco também. Beleza. Cadê? Matamos todos os macacos já? Sacanagem. Esse... Ah, tá. Esses estão livres. Larari, deixa eu... Pó de mineração. Não sei por que serve, mas tudo bem. Tô explodindo tudo. Essa masmorra aqui também não é tão grande, tá? Já já acaba. A gente já tá quase chegando na metade. Larari. Toma. A masmorra que eu mais gostava se chamava Gnomergan. Eu não sei se existe ainda. Deve ter outro nome em português, né? Porque eu tô acostumado a jogar em inglês. Capataz. Ontem alguém me perguntou se eu tava gripado. Não tô gripado, pessoal. É que geralmente eu gravo os vídeos de manhã, que é quando eu acordo. Então a minha voz tá meio grossa. Tiazinha do Goró. Ela vende refrescos. Puxa vida. Cada nome eu vou falar, hein? Ai, ela não deixou nada, tiazinha? Tiazinha do Goró. Lacaio tonto. Puxa vida, é feio que dói, hein? Olha o tamanho da napa. Está sugando meu ar. Porta pesada. Não tão pesada assim, né? Olha só. Abri com a maior facilidade. É porque eu sou muito forte, né? Opa! Missão, matar Helix. Cadê o Helix? Toma. Helix quebra-câmbio. Olha o nome. Interessante, né? Eu gosto das traduções que eles fizeram pra esse jogo. Tiazinha do Goró, cara. Puxa vida. Hoje tem merenda e é hora de... Não, pera aí. É hora de... Eu não lembro mais o ditado. É hora de merenda e hoje tem bolacha. Isso, é hora da merenda e hoje tem bolacha. Toma sua nariga. Detalhe que eu tô acertando só no nariz do cara, né? De tão grande que é. Eu miro no peito e acerto no nariz. Toma. Olha só, ele tá em cima de um... Nariga. Vou chamar de Nariga. Bom, Nariga já vai morrer. Você está enrolado, meu amigo. Uou, bomba aqui do meu lado. Caramba. Corre, Fou, corre. Toma. Quanta bomba aqui do seu lado, meu amigo. Será que causa muito dano? Morre. Toma. Calção de couro. Você tá de brincadeira, né? Nunca que eu vou usar um calção de couro. É só tecido e couro que cai nessa porcaria, né? Sacanagem. Olha só as bombas. Demora pra explodir, hein? Carambas. Opa, o que é isso daqui? É um teletransporte. Eu não vou usar porque vai que eu saio da masmorra sem querer. Vamos logo, carambas. Vocês estão enrolando demais. Mata o lacaio, vai. Toma. Larari. Agora eu acho que a gente tá na metade da masmorra. Não tenho muita certeza agora. Uou, não deixa soltar magia não. Toma. Morreu. Golpe mortal. Toma. Larari. Eu podia ter um escudo e uma espada pra tancar, né?
Eu gosto de tancar. Está longe demais. Toma. Não. Eu não tenho nada pra interromper ainda. Opa, subi de nível? Nível 18? Que beleza, meu amigo. Vamos clicar em ganância, porque eu não preciso desse item. Toma. Morre. Feitor Defias. Feitora, né? Não feitor, caramba. Cadê o feminino da palavra aí, malditos? Toma. Estão te atacando, realmente. Eu também tô atacando. Vamos lá, no meio de todo mundo. Simbora. Toma. Larari. Mais um. O pessoal enrola demais, cara. Eu gosto de fazer as masmorras bem rapidinho, porque é fácil. Toma. Vou explodir esse pó. Olho de tigre. Ah, não. A gente ainda não tá na metade da masmorra. Agora que é a metade da masmorra, tá? Tem mais três chefes, se eu não me engano. Caramba, tem gente morta aqui. São goblins. Olha a caldeira. Caramba, sai da frente. O problema de gravar o WoW é que tem muita informação na tela, né, pessoal? Às vezes a gente fica meio perdido aí. Olha a caldeira, que bonita. Caramba, olha o cenário. Vigia Defias. Toma. Uhul. Ah, a gente pode montar neles? Carambas. Interessante. Ceifador Defias. Energizar. Ele tá energizando o que, cara? Uou, calma. A gente pode montar neles, mas eles morrem logo depois? Não entendi agora. Tem alguma coisa pra fazer aqui? Tem um teletransporte. Carambas. Deixei meu time sozinho. Deixa eu subir nele, vai. Sobe. Ah, subiram já. Caracas, ele tava pegando fogo, por isso que ele morre. Bom, não sei como funciona isso daqui, pessoal. Se vocês sabem, coloca aí nos comentários. Cadê o chefe? Será que o chefe é esse robozão? Ah, o chefe é o robozão, realmente. Só que como que a gente faz? Opa. Ah, tinha que matar todos esses, né? Oh, e aí, cara? Uou, não vem em mim não, cara. Pela da mãe. Toma. Eu nem sei o que ele tá fazendo, mas ele tá soprando. É tipo um furacão. Que diabos é isso? Ele tá meio louco. Toma. Toma. Uhul. Maldito. Uhul. 700 morre, cara. A maquinação. Concluir missão. Beleza. Opa, uma espada? Até que eu quero, hein? Quem sabe aí pra... Não, não vou querer, não. Ou vou? Vou ou não vou? Vou ou não vou? Vou ou não vou? Vou ou não vou? Deixa eu ver como que é. Uma espadinha pequenininha. Ah, eu preciso de um escudo depois, né? Não, não vou não. Deixa quieto. Está fora de alcance. Está longe. Toma! Eu queria pegar uma espada e um escudo pra tancar. Daí as masmorras iam aparecer mais rápido, né? Porque tem menos tanque que DPS. Toma. Uhul. Caramba, quanto item. Opa, eu também tenho. Eu também tenho investida. Larari. Opa, venci alguma coisa, carambas. Que beleza, hein? Uou, que isso? Tá pegando fogo aqui, meu amigo. Como falei pra vocês, tem muita informação na tela, né? Às vezes a gente fica perdido. Tanto que eu diminuí um pouco a quantidade de texto pra vocês verem melhor. Tirei até alguns addons. Uou, o que o cara tá fazendo? Toma. Que é isso, cara? Ah, morre. Caracas, o cara não morria de jeito nenhum. Toma. Para de soltar magia, seu maldito.
Morra. Beleza, vamos usar agora o canhão. Eu que vou usar, hein, galera. O canhão estava armado com uma armadilha explosiva. Filha da mãe. Vou matar o cara de vestido primeiro. Toma, seu lixo. Opa, eu peguei uma magia nova e nem vi. Batida. Caramba. Beleza. Uhul. Toma. Vou deixar ela no 3 mesmo. Depois eu mudo. Larari. Toma. Batida dá muito dano, pessoal. Toma. Quanto de dano que dá? 275 dano de arma, mais 173. Ganhei luvas lustradas. A gente tá quase no final agora. Temos que matar o almirante. Beleza. Uou, estão tacando bombas aqui. Tem papagaios. Eu lembro que antigamente esses papagaios aqui tinham a chance de derrubar um papagaio para ser o seu bichinho de estimação. Eu não sei se acontece isso ainda. Munhequeiras. Ih, eu ganhei munhequeiras. Ai, munhequeiras. Simbora. Toma. Larari. Papagaio monstruoso. Realmente, olha só o tamanho do papagaio, né? Botas do vidente. Será que se eu vestir essas botas eu prevejo o futuro? Quem sabe, não sei. Não posso atacar isso. Lógico que posso atacar isso, cara. Pirata Defias, olha quanto. Toma. Uhul. Toma. Caramba, ele dá mais dano que o meu golpe mortal, a batida. Ainda não está pronto. A uhul. Ainda não está. Toma. Ainda não está disponível. Filha da mãe. Morre. Boa. Tô matando todo mundo, hein. Opa, eu posso usar essa porcaria aqui? Legal, mas o que que eu faço? Olha só, tô controlando aqui o canhão, mas não sei pra que que ele serve. Pra nada, por enquanto, né. Uou, minha câmera mudou. Pera aí, deixa eu mudar aqui, pessoal. Caracas. Vamos lá, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Beleza. 11 tá ótimo. Eu tava usando 7 antes, mas eu acho que tava muito perto. E não tava dando pra ver muita coisa na tela, né? Estão me ligando aqui. Puxa vida, mas... Que caracas. Eu detesto quando o telefone toca, eu tô gravando, porque vocês ouvem, né? Eu detesto barulhos externos, mas tudo bem. Fazer o quê, né? Peço perdão pra vocês, é o único que eu posso fazer. Toma. Toma, seu lixo. Uou, calma, cara. Logo, logo vou fazer também vídeo de PVP, tá, pessoal? Com o meu personagem nível... Eu nem sei que nível. 90, né? 90, meu guerreiro 90, horda. Que é um orc. Toma. Vou fazer bastante vídeo de arena pra vocês, hein? Uhul. Toma. Seu lixo. Olha só, vários piratas. Olha quanto canhão, né? Eu realmente não sei pra que serve o canhão. Estamos quase chegando no topo, que é onde está o chefão. É o almirante. Almirante Rosna... Como que é? Rosna Rasga. Olha o nome. Rosnar Rasga. Rosnar Rasga? Você tá de brincadeira comigo, né? Toma. Seu lixo. Batida. Já morreu. Larari. Almirante, olha lá. Rosnar Rasga, olha o nome, meu. Como assim Rosnar Rasga? E aí, Rosnar Rasga, vem cá, cara. Toma. Caramba, tá quase morrendo já, meu amigo. Tá muito fraco, hein. Uou, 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 uou. Caramba. Quanta fumaça. Vapor, você tá de brincadeira comigo. O cara tem poder de... fazer o vapor virar um elemento. Uou, que isso? O cara me... Filha da mãe. Toma. Uou, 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 uou. Ele fugiu de novo. Filha da mãe. Vai vir mais vapor, né?
Toma. O cara sentiu o cheiro do meu medo? É porque eu peidei, cara. Por isso que você sentiu. É impossível sentir cheiro de medo. Peço perdão. Se fedeu, mas... né? Cadê? Fugiu de novo. Puxa vida, é um cagão. Toma. Toma. Bom, ele tá quase morrendo já. Deixa eu dar uma investida. Em um executar. Toma. Beleza. Opa. Um machado de duas mãos. O meu machado é bem melhor. Fazer o quê, né? Concluir a missão. Mate o chefão de Fias. Opa, não sabia que tinha mais uma pessoa. Onde que ele tá? Capitão Biscoito. E aí, Capitão Biscoito, beleza? Uou, por que que tremeu a tela? Como assim, cara? Ele pulou dentro de uma bacia? Caracas, realmente não lembrava de nada disso, pessoal. Aliás, na minha época que eu fiz essa masmorra, não tinha, né? Minas mortas, beleza, terminei. Matei o Capitão Biscoito. E aí? Opa, tá vindo alguém. Uma varinha. Ai, sai de mim, cara. Vou passar essa porcaria, pois eu não quero. A falsa chefe foi derrubada graças a vocês, aventureiros. Que a luz esteja contigo. Ah, eu quero essa massa, pode ser. Pode ser a massa. Pela aliança. Vanessa Van Cleef ainda está lá fora, planejando nos derrubar. Felizmente, sem esta base, ela está completamente impotente perante a força da aliança. Então tá, o que esse cara quer... Olha só, o mago quer negociar comigo. O que foi, cara? Tá estranho. Sai de mim, cara. Você e seu cabelo rosa. Sai, cara, sai. Ah, tá. Terminamos? Era só isso? Caramba. Então tá, né? Vambora. Uhul. Ai, caracas. Eles estão querendo fazer outra masmorra comigo, mas eu não vou fazer não, pessoal. Não vou fazer porque já deu o tempo do vídeo, né? Vambora. Vamos sair daqui. Eu quero mostrar pra vocês a saída. Olha só que beleza. Antigamente a gente saía por aqui, mas eu acho que eu vou aparecer na Torre da Sentinela. Realmente, apareci na Torre da Sentinela e não na saída das Minas Mortas. Mas enfim, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, pessoal. No próximo episódio a gente faz mais masmorra ou mais missões, não sei. Se você gostou, comenta, favorita, compartilha no Facebook e dá um joinha para o nosso suporte no canal. Joinha e favorito são os mais importantes, são os que divulgam esse canal. Eu espero que vocês estejam tendo uma boa manhã, uma boa tarde, uma boa noite, dependendo do horário que vocês estão assistindo. E até a próxima. Falou, folgados! Larari! Ah, esse larari pegou agora, né? Caramba, em todo vídeo eu falo. Pelo amor de Deus.